Ei, me ajuda a ter nenhuma namorada, vocês? Quero beijar na boca. De mulheres. Ai, Sara, querem namorar comigo? Yes! Ih, querem? Ai, yes! Dormir, dormir! Que foi, amigo? Chupa de ti. Quer casar comigo? Quer casar comigo? Quer casar comigo? Ela é surda e muda também? Olá, amigos! Sou eu, Romil. Estou aqui no Roblox. Mira como estou bonito. Sou muito sexy. Estou aqui no Roblox para arrumar namorada, né, mano? Tem que ter mulheres bonitas. Não está gordito aqui, né? Ai, mira. Necessito more bullet. Amigo. Cabrón. Cabrón. Me ajuda a ter uma namorada. I am not a boy. Do you wanna be my girlfriend? Não. Vai cagar. Oi, gatinha. Menor, você é feio, hein? Parece sua avó, aquela puta. Caralho. É Juan. É Juan, Juan. Não fale, primo. Primo fresco do caralho. Por que tu está uma bonita, hein? Porque eu engano trouxas na internet, né, primo? Pra ganhar bobux de grátis. Tá bonita. Te gusta las ticas? Te gusta? Me gusta também. Oxi. Ei, o bicho tá sofrendo. Quer namorar comigo? Ai, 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 ai. Que asses, amigo, que asses. Me namorada. Ai. Não? Boy? Ei. Ai, quer namorar comigo? Quer namorar comigo? Bronha. Bronha? É primo, não quero ninguém que namorar comigo, não. Caralho, menino, você é muito feio. Dá uma piscadinha com o direito, vai. Ai. Me arruma uma namorada, primo. Necessito namorada. Preciso. Que namorada, primo? Primo, tu tá feio. Não, tô olha bonitão. Isso, primo, olha... cabeça. Não, primo, como eu dá tô bonito. Dá uma piscadinha pro pessoal do vídeo, vai. Dá uma piscadinha. Ai, deixa o like. Me arruma uma namorada, mano. Necessito. Estou solteiro. Que isso? Quer namorar comigo? Jesus amado. É, primo, ele é louco, primo, esquizofrênico. Vamos embora, cara, primo. Corre, é louco. É, como é que corre rápido assim, primo? É, sai. Ai, não tem nenhuma mulher bonita, cá, primo. Vamos. Do you wanna be my girlfriend? No. Why not? I'm beautiful. Look at me. Não. Não? Olá, quer namorar comigo? Não. Por que não? Não. Sou bonito, mira. Oh. Tudo feio. Não sou não. Sou bonito, ó. Oh. Não quer namorar, não? Não, sou uma chica mala. Ai, muito mala. Mas tu não quer nenhum. Yeah. É, primo, ajuda cá, primo. Ela não me quer. Não, primo, nada. Primo, ajuda cá. Tu vai ser minha namorada. Tu vai ser minha namorada agora. Vai ser minha namorada. Oh, nunca drogado, amigo. Não. Não sou drogado, não. Eu quero somente uma namorada. Drogado? Sim, está drogado. Não sou. Não estou. Estou. Bom. Rumo drogado. Esse não era açúcar. O que ele tá falando? Ele tá falando espanhol. Me lembra da demanda. Ai, caralho. Queres me bucetão? Não quero não, sou homem. Primo, ele acha que sou gay, primo. Sou homem pra caralho. Tu eres gay? Não, sou gay não, sou homem. Que é isso, cara? Me ajudam a ter nenhuma namorada, vocês? Quero beijar na boca. De mulheres. Ai, Sara, querem namorar comigo? Yes! Ih, querem? Ai, yes! Dormir. Que foi, amigo? Chupa de ti. tá louco, oxi, caralho. Sou homem, para de loucura. Sou homem, mano, sou muito macho. Aqui, minha namorada, né? Namorada, esse é o pai, aquele gostoso. Tô brincando, tu que fica usando um avatar feminino? Não, mas qual o problema? Eu quero um Robux. Caralho, primo, você tá feio, menor. Eu odeio você, cara. Tô voando. Ai. Primo, este é cai macumbeiro. Ai, quer namorar comigo, Fanny? Eita, fedorzão. Ela veio surpresinha. Fedor não, sou bonito. Olha pra mim, olha pra Yoka. Ó. Caralho! Ai, quer namorar... Eita, meu mata atlântico. Ai! No beach, ai, você... Ele tem linguiça. Tem pingolão, tem... Ana, quer namorar comigo, Ana? Quero não.
E comigo? Sadness. Les Frau. Só queria uma namorada. Aí eu. É comigo. Olha essa garotinha aqui, bonita. Tu é bonita. Joga um charme nela. Jogar um charme nela? Olá, sou Romel. Tenho muito amor e carinho para dar. Quer namorar comigo, não? Mira, você é bonita, ó. É travesti, mano. É, homem essa porra, caralho. Ei! Não, tá tudo bem, o meu primo gosta. Não, eu não gosto não, eu me gusta. Gosta assim, tem pingolão assim. Não, né? Tem nem pingolão não, não tem nem pingolão. Vem cá, irmão, é o seguinte, vou passar as dicas. Primeira coisa, mulher não gosta de homem feio. Ah, não, isso é bonito. Pra te falar que tu é feio. Oi, gatinha, é solteira? Ai, sai, sai, me gusta mulheres. Olá, coisa linda. Isso daí vem com surpresa, hein? Não, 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 não tem nem pingolão não. Não quer não? Acho que não quer não, quer não. Ai, olá, quer namorar comigo, gatinha? Estou solteiro. Quero dar beijo na sua boca. Ai, ai, ela tá me dando uma rosquinha. Ai, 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 tô namorando. Graças, mano. Quer namorar comigo? Quer namorar comigo, você? Ai, ela tá tímida. Ai, tô até louca, calma, não? Fala alguma coisa para eu. Tu não quer namorar comigo? Eu quero escutar tua resposta. Aceito. Ai, ai, muitas graças, amigo. Será que ela vem com um presentezinho? Não, primo, não quero. Não me gusta mulheres com pingolão, não. Não me gusta. Me gusta mulheres com... Priquiton. Um priquito? Aí, viste? Todo mundo gosta. Não, mano, sou homem. Ei, primo. Eres gay. Primo. Não, sou homem. Ai, não quero... Como é que tu eres gay? Ai, primo, estou cansado. Eu não quero... Não quero mais mulher, não. Não quer uma mulher, não? Vou perguntar. Vou perguntar. Ei, Caju. Tu tem nem pingolão? Mas sabe que nossa... Ela tem não? Tem sim, cara, tem sim. Ela falou que tem não. Ei. Se não vocalizou, é porque tem. Tem que vocalizar. Tem que vocalizar. Tem que falar, eu não tenho é. É, meu mic não funciona. Assim. Ah, pobre, celular, me gusta de pobre também. Ai, me gusta de pobre. Ai. Não, quer casar comigo? Quer casar comigo? Ela é surda e muda também, né? Sim, ó. Sim. Ai! Ai, ai, tô namorando. Ai, eu tô namorando. Ai! Ai, Calica. Ai! Ai! Ai, me gusta muito mulheres. Yeah.